Bem-vindos à nossa primeira videoaula dessa disciplina que se chama Educação e Diversidade Étnico-Racial do curso Uniafro. Nessa primeira disciplina, nós vamos discutir alguns marcos legais vigentes a respeito da educação e das relações étnico-raciais no Brasil. Mas para iniciar essa nossa aula, vou começar falando a respeito de como ela se estrutura e como ela é pensada para que a gente possa desenvolver um melhor trabalho. Inicialmente, a nossa disciplina ela vai ter uma duração de quatro semanas, com uma carga horária total de 60 horas. As atividades vão, que serão desenvolvidas são fóruns, wikis, questionários e chats. A emenda da disciplina subentende-se a apresentação de uma discussão teórica acerca da relação entre educação e diversidade étnico-racial, considerando a perspectiva do multiculturalismo. Aborda a legislação e os documentos sobre o tema e a trajetória da temática étnico-racial no currículo brasileiro. Como objetivo geral, nós pensamos em tratar, com base nas legislações vigentes, temáticas relativas às questões multiculturais e étnico-raciais no Brasil. E bem como verificar nesta a inserção do debate sobre relações étnico-raciais, história e cultura afro-brasileira e africana nos espaços educativos brasileiros. Como critérios de avaliação, nós teremos a participação e envolvimento dos estudantes, o empenho na realização das atividades, a pontualidade com a entrega das atividades, comprometimento com as leituras, o acesso à plataforma, a debate com os seus companheiros, a melhoria do seu aperfeiçoamento profissional e a cada atividade será atribuído um valor, uma nota específica, que determinará a nota ao fim da disciplina de acordo com os critérios determinados. Partindo da premissa da estrutura da nossa disciplina, agora nós vamos passar para as legislações vigentes com relação à questão da educação e das relações étnico-raciais. A primeira que a gente vai visitar é a Convenção da ONU sobre a eliminação de todas as formas de discriminação racial que foi assinada em 1965 e que o Brasil foi signatário e a partir de 1966. Nessa convenção, pretende-se que os Estados-partes condenam a discriminação racial e comprometem-se a adotar uma política de eliminação da discriminação racial. Em todas as suas formas e de promoção de entendimento entre todas as raças, dos direitos iguais de educação, cultura, informação, migração, opinião, religião, habitação, dentre outros. No Brasil, nós temos a Constituição da República Federativa do Brasil. Que afirma, em seu artigo 3, parágrafo 4, promover o bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Em seu artigo 4, no parágrafo 8, o repúdio ao terrorismo e ao racismo. No artigo 5, parágrafo 42, a prática do racismo constitui crime inafiançável e imprescritível, sujeito à pena de reclusão nos termos da lei. De acordo com a Constituição Federal Brasileira, o racismo é crime inafiançável. Porém, você sabe a diferença entre racismo e injúria racial? Vamos saber. O racismo é um crime previsto na Lei 7.716/89 que implica conduta discriminatória dirigida a determinado grupo considerado mais grave pelo legislador e imprescritível e inafiançável. A injúria racial, tipificada no artigo 140, no parágrafo 3 do Código Penal Brasileiro, consiste em ofender a honra de alguém com a utilização de elementos referentes à raça, cor, etnia, religião ou origem. A partir daí também nós temos a Lei K.O., que é a Lei 7.716, de 1989, que prevê no seu artigo 1 a punição na forma desta lei os crimes resultantes de discriminação ou preconceito de raça, cor, etnia, religião ou procedência nacional. Incorre na mesma pena quem, por motivo de discriminação de raça, cor, etnia, religião ou procedência nacional, obstar à promoção funcional uma reclusão de dois a cinco anos. Exemplos de penas. No artigo 5 recusar ou impedir acesso a estabelecimento comercial negando-se a servir, atender ou receber cliente ou comprador por conta de sua raça, cor, etnia, religião, a pena pode ser de reclusão de 1 um a três anos deste modo compreendemos que a lei K.O é a lei que reforça a questão do racismo e que transforma ele em crime inafiançável e previsto de punições de prisão. A partir desse momento surge a lei que altera a lei K.O e traz informações a respeito da questão da injúria racial, que é diferenciada do racismo. Vamos ver. A Lei 9.459, de 97, altera os artigos da Lei CAO. No seu parágrafo 3 se a injúria consiste na utilização de elementos referentes à raça, cor, etnia, religião ou origem, a pena é de reclusão de 1 um a 3 anos e multa. Um dos exemplos dessa alteração da lei CAO seria um vídeo que vocês podem assistir a partir desse momento, no link ao lado, falando a respeito de atitudes discriminatórias que acontecem no cotidiano, no nosso dia a dia, em nossas cidades. A partir desse vídeo, podemos identificar que no Brasil, Ações de injúria racial, discriminatórias e preconceitos ainda acontecem em vários lugares, no espaço de trabalho, nas relações entre amizade e em outros espaços. Nós vamos ver agora algumas legislações que ainda trabalham e tentam prevenir com essas questões, tanto do racismo quanto a injúria racial. Uma delas é a lei sobre a discriminação nos meios de comunicação. Ou publicação de qualquer natureza, a Lei 8081, de 21 de setembro de 1990, que determina que atos discriminatórios ou de preconceito de raça, cor, religião, etnia ou procedência nacional, praticada pelos meios de comunicação ou por publicação de qualquer natureza, são vistos como crime. Abaixo nós temos uma imagem de uma propaganda veiculada entre os anos de 2000 a 2011, feita por uma companhia de cerveja. Nessa imagem nós podemos ver o uso abusivo e discriminatório relacionado à raça. A empresa utilizou o seguinte slogan: é pelo corpo que se reconhece a verdadeira negra. Em seguida, em letras menores, devassa negra encorpada, estilo dark de alta fermentação, cremosa com aroma de malte torrado. A empresa, atualmente, sofre um processo administrativo no Ministério da Justiça e pode ser condenada a pagar 6 milhões de reais por pena e por preconceito relacionados a essa publicidade. Mas, para além disso. Que imagem estão sendo passadas das nossas mulheres negras e de outras raças no Brasil por meio desses veículos e desses meios comerciais e os pelos meios de comunicação. Partindo desse princípio, nós foi criado o Estatuto da Igualdade Racial, que é a Lei 12.288 de 20 de junho de 2010, e essa lei institui o Estatuto da Igualdade Racial. Destinada a garantir à população negra a efetivação da igualdade de oportunidades, a defesa dos direitos étnicos individuais, coletivos e difusos, e o combate à discriminação e às demais formas de intolerância étnica. Essas legislações citadas se referem a questões relativas à governança e ao Brasil como um todo. Porém, nós também temos algumas leis colocadas, escritas e pensadas voltadas para a nossa área, que é a área de educação. Vamos conhecê-las? Na Lei de Diretrizes e Bases, a LDB de 9394 de 1996, alguns princípios do ensino são colocados. O terceiro Pensa-se na questão do pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas. O princípio quarto, o respeito à liberdade e apreço à tolerância. O princípio décimo segundo, a consideração com a diversidade étnico-racial. E o artigo 79b, que. Institui no calendário escolar o dia 20 de novembro como Dia Nacional da Consciência Negra, este dia que foi incluído pela Lei 10.639 de 2003, que nós vamos ver posteriormente. A Lei 10.639 de 9 de janeiro de 2003, é a lei que inclui no currículo oficial a obrigatoriedade da história e cultura africana e afro-brasileiras e da educação das relações raciais em toda a educação básica. Isso quer dizer: do ensino fundamental ao ensino médio em todas as escolas públicas e privadas, alterando a LDB e a resolução número 1 um, de 17 de junho de 2004, que cria as diretrizes curriculares nacionais para a educação das relações étnico-raciais e para o ensino da história e cultura afro-brasileiras e africanas. Nessas diretrizes, o parecer ele procura oferecer uma resposta entre outras, na área de educação, a demanda da população afrodescendente no sentido de políticas de ações afirmativas, isto é, de políticas de reparação e de reconhecimento e valorização de sua história, cultura e identidade. Trata ele de política curricular, fundada em dimensões históricas, sociais, antropológicas, oriundas da realidade brasileira e busca combater o racismo e discriminação que atingem particularmente os negros. Nessa perspectiva, propõe a divulgação e produção de conhecimentos, a formação de atitudes, posturas e valores que eduquem cidadãos orgulhosos do seu pertencimento étnico-racial para interagirem na construção de uma nação democrática em que todos igualmente têm os seus direitos garantidos e sua identidade valorizada. A partir do conhecimento das legislações e dos marcos legais e da leitura dos textos sugeridos, nós agora convidamos a você, aluno e aluna, a participar do nosso fórum para debater essas questões legais, pensando em algumas perguntas que nós deixamos para vocês. Você conhecia as legislações vigentes? As que estão diretamente ligadas à educação, são conhecidas por você? Como podemos resumir tais legislações para que estas possam ser debatidas nos espaços educativos. Vamos debater no fórum? A partir de agora, nós convidamos você a participar deste fórum e debater junto aos seus colegas a respeito desses temas, refletindo a partir dessas perguntas. A partir da aquisição dos marcos legais, pretendemos que este auxilia você no seu trabalho pedagógico durante o seu percurso em sua vida. Também deixamos para vocês algumas referências bibliográficas que servirão de apoio para o seu trabalho e para suas leituras. Agradeço a todos e a todas pela participação nessa videoaula. Espero vocês no próximo momento. Um grande abraço, bons estudos!